Galera, muito feliz, porque hoje a gente está começando esse projeto novo aqui do podcast Papo Ap. Difícil a gente fazer um podcast presencial, porque cada um mora no local, né? Eu moro no Estado do Espírito Santo, o Giovanni mora lá no Rio Grande do Sul, e o Ulisses Costa mora lá em São Paulo. Então, fica complicado a gente poder fazer um podcast Pessoalmente, mas a tecnologia nos ajuda nisso aí, da gente poder est estarmos juntos aqui. E olha que bacana, hoje a nossa live funcionando em três plataformas diferentes, tanto lá no Instagram, vou até entrar aqui no Instagram, aqui, fiquei curioso para ver aqui. O Ulisses já chegou, já vou colocar ele ao vivo aqui com a gente. Vou colocar. Deixa eu só entrar no Instagram aqui para ver como é que está a nossa transmissão lá, quantas pessoas tem lá. Ao vivo com a gente. É novidade, né? Colocar o Instagram ao vivo. Deixa eu buscar aqui. Vigilante QAP. Tá ao vivo. E, né? Aí, ó. Show de bola. 62 pessoas ao vivo no Instagram, né? Mas se você vier aqui para nossa live, no nosso canal, vai ficar mais fácil de eu pegar a sua pergunta e colocar na tela. Então. Vou chamar o Ulisses Costa, que já chegou, para ele fazer aquela apresentação. Deixa eu só ver, já apareceu aqui. Seja muito bem-vindo, meu amigo Ulisses Costa. Como é que você está, meu irmão? Estou maravilhoso. E você, irmão? Está me ouvindo bem? Estou te ouvindo bem, cara. Esse som profissional seu aí, show de bola. Cara, como é que é? Perfeito. A expectativa para esse projeto nosso novo aí de fazer o Papo Que Eu não vou falar para você se apresentar, não, porque já passamos dessa fase, todo mundo já te conhece, né? Acredito que todo mundo já te conhece, mas falei qual a sua expectativa, o que, que você espera desse projeto novo nosso aí? Edila, eu, eu vou te falar, cara, eu sou, tô, tô impactado positivamente porque é algo que eu sempre gostei, cara. Eu já fiz algumas tentativas de podcast, nós já fizemos alguns juntos. E eu acho que a segurança privada, público, o nosso público precisa disso, é legal. A gente vai trazer conteúdo relevante e eu estou super animado. O Giovanni é alguém que vai vir também, vai agregar muito, tem um canal que está crescendo aí. E o nosso setor, assim, né? Os nossos amigos da segurança privada, o vigilante, o porteiro, o vigia, o fiscal, a recepcionista, ela precisa de pessoas que vão abordar diversos assuntos que é, a nossa, é a nossa, o nosso carro-chefe. Não falar só de segurança privada, mas vários outros assuntos que nós vamos falar aqui, mas pelo prisma do Edirlan, que já foi vigilante, já foi escolta, já foi supervisor, o Ulisses, que já foi vigilante, já foi inspetor, supervisor, o Giovanni, que atua ainda como vigilante, instrutor, e nós vamos abordar diversos assuntos pelo prisma de pessoas como você, que está assistindo aí no canal Vigilante QAP. Que hoje é vigilante, é porteiro, é vigia e tal. Então, meu, eu estou super animado e vamos com tudo nesse projeto. Ulisses, eu estou muito animado também, cara. Eu, eu gosto de você, que você topa tudo, né, cara? Ulisses, sempre que. Nunca me disse não, sempre que eu chamo ele para a gente fazer uma live aqui, tá sempre disponível. E eu fiz uma live junto com o Giovanni, e já vou colocar ele na tela aqui, mas eu só vou concluir. Fiz uma live com o Giovanni aqui. Vou, vou cumprimentar o nosso amigo Giovanni. E aí, Giovanni, boa noite, meu camarada. Como é que você tá, cara? Salve, salve, meus irmãos. Como é que vocês estão? Desculpa o atraso. O stream não queria deixar eu entrar aqui, cara. Não sei o que, que houve. Mas tamo junto. Ficou bom o layout, hein? Quadradinho assim, ficou bom. Ficou bom, né, cara? Rapaz, eu fiquei a madrugada preparando esse layout aqui. Daqui a pouco você vai ver, cara. Até, daqui a... Até sair faísca, vai sair os negócios diferentes. <laughs> mas como eu tava falando, eu fiz uma live com o Giovanni essa semana e cara, eu fiquei assim impactado com a quantidade de pessoas que deu. O pessoal gostou. Eu falei, cara, a nossa área precisa disso, cara, de pessoas se unindo para fazer algo ideal para a segurança privada, né? A gente nunca fica esperando pelos outros fazer, a gente tem que fazer, né? Por falar nisso, galera compartilha aí, ó, debaixo desse vídeo tem um botãozinho aí de compartilhar, compartilha o máximo que você puder para a gente encher essa live aqui. Então, quando a gente estava conversando ali, eu falei, Giovanni, gostei, cara, Pô, a gente podia fazer algo juntos aqui, lógico, incluindo o Ulisses, né, fomos unânimes nisso aí, que o Ulisses sempre participou de tudo que a gente chama ele para participar. Eu falei, cara, dá para fazer, porque eu já tentei fazer um podcast também, Presencial, é uma dor de cabeça, tudo é muito caro e você depende também das pessoas, né, cara? Do convidado vir e tudo mais. Aqui não, aqui a tecnologia ajudou nós nisso, né? Cada um tá no seu estado diferente. Eu sou do Espírito Santo, Ulisses de São Paulo, o Giovanni do Rio Grande do Sul, não é, Giovanni? Rio Grande do Sul mesmo, né? Rio Grande do Sul, show de bola. E Exatamente. a gente consegue se unir, tá tá junto aqui para bater esse papo. Giovanni, eu perguntei ao Lís qual a expectativa dele para esse projeto novo nosso aí, né, de trocar essa ideia aí toda semana. Eu quero saber a sua, não vou pedir para você se apresentar porque todo mundo te conhece também, mas falei qual a sua expectativa para esse projeto novo aí. Nós vamos trazer convidados. Hoje eu tava na live no no Instagram e Rapaz, quem entrou lá? O professor Augusto, já falei para ele, ó, professor Augusto. Você vai ser convidado logo logo um dos nossos convidados aqui. Então a gente quer trazer convidados para gente bater um papo aqui, um papo que é a P. Fala, Giovana, é contigo, meu amigo. Qual a sua expectativa desse projeto? Boa noite, pessoal. Me, me, me perdoem meu atraso, eu estava num workshop me palestrando aqui num clube de tiro, juntamente com meu amigo o instrutor Vargas, que foi o cara que me apresentou o Ulisses, né? Que conheci o canal do Ulisses através do Vargas, né? Roberto Vargas, instrutor. Vai, Roberto Vargas Vargas é tá um é é <laughs> E aí, galera, o que acontece? Hoje para mim é uma honra poder estar com esses dois duas feras aqui da da, né, da comunicação, né? Dois duas pessoas que me influenciaram muito a, a criar o canal, me ajudaram inclusive a isso, e a expectativa é muito boa porque porque quanto mais pessoas estiverem unidas nessa causa, que é uma causa, eu sempre, repito, faço questão de dizer isso, da, da necessidade que tem de trazer a notoriedade relevância para a categoria, é, são pessoas aqui que estão comigo, meus amigos, né, que, que têm uma estrada, têm conhecimento de, de causa, sabem o que estão falando, são pessoas sérias, e por isso eu, eu topei né, fazer essa, esse, esse podcast, que vai ser sucesso, eu tenho certeza, né, que a gente vai ter muita oportunidade de falar sobre muita coisa boa, inclusive, temos estamos aí na iminência, até já vou divulgar aqui em primeira mão, Edirlan, sobre a nossa, o nosso, a nossa live, o nosso podcast com o deputado federal Sanderson, que é uma grande voz aí do Rio Grande do Sul. Ele é o presidente da Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado lá da Câmara dos Deputados. E por que, que, por que, que eu estou falando sobre isso? Porque todos os projetos, tudo aquilo que vier para mudar a segurança privada vai vir através de lei. E... Uh, um, um nome desse, né, como o deputado Sanderson, é importante porque porque ele é o cara que coloca na pauta o presidente da da comissão ele coloca ou não coloca na pauta e a comissão de segurança pública praticamente todos os projetos que são inerentes à segurança privada vão passar por essa comissão e aí nessa live vai estar nós três aqui nesse podcast mais o deputado estaremos indagando cobrando deputado trazendo as demandas da segurança privada para que ele possa entender e que ele possa colocar em pauta não só o que está lá tramitando, já que tem muita coisa parada e arquivada, mas também possa abraçar alguns dos projetos que nós sugerimos, que alguns deputados ainda não se manifestaram. Então, mandei ofício, já fiz o convite, está tudo alinhado. A princípio, né, se nada mudasse, nenhuma situação extraordinária ocorrendo, no dia 20 então de fevereiro, ocorrerá essa transmissão. Só confirmar se dia 20 é terça-feira, que acho que eu estou meio. peraí. Dia 20, exatamente, terça-feira, no dia 20. Então estaremos com esse, com esse deputado para, de certa forma, pressionar eles, porque os parlamentares são para isso. Eles são eleitos para representar o povo e o povo basta cobrar, exigir, pressionar para que aprove, né, coloque em pauta aquilo que é as vontades do povo, certo? Então a minha expectativa é muito boa, Jordan. Obrigado, irmão. Show de bola. Também estou muito feliz aí com. Você vai trazer um parlamentar né, para a gente poder trocar uma ideia. Eu sempre falo também que não tem outra forma de mudar aquilo que nós não estamos satisfeitos que não seja através de lei, cara. Portaria não vai mudar a lei, não vai melhorar a arma, né? Eu fico assim, ah, a portaria mudou, não mudou, melhorou nada para nós. Não, é portaria não é para isso, né? As leis que tem que melhorar e mudar o armamento e o parlamento, né, é, é uma oportunidade deles ouvirem a gente, né? Nós somos representantes aqui, é não representantes de uma associação, que, por mais que o Giovanni ele é, né? Mas eu, Ulisses, não, mas é a voz popular dos vigilantes, né? É a voz dos vigilantes ouvir as necessidades, o que, que a gente precisa, é uma oportunidade para ele e para nós, né, cara? Então eu acho muito legal, é, mostra que realmente a gente vai trazer aí convidados de peso aí. Espero poder trazer outros também, né? Porque quanto mais pessoas é, parlamentares souberem, cara, que a gente. Trabalha armado o dia todo, faz segurança pessoal o dia todo de VIP, né? faz escolta armada, roda o Brasil todo, mas na hora que vai para casa, não pode ter o seu armamento. Inclusive, a notícia que a gente vai ler daqui a pouco é. Eu fiz uma, uma grande reflexão sobre essa notícia. Eu pensei em várias coisas, e logo depois nós vamos falar sobre isso, mas estou muito satisfeito de você trazer um deputado aí, cara. É importantíssimo. Preste atenção nessa informação importantíssima. Se você quer sair na frente na segurança privada e nunca depender de ninguém para alcançar os seus objetivos, você precisa ter um currículo que chame a atenção das empresas, oferecendo muito mais do que os seus concorrentes, se apresentando como a melhor opção. Eu quero ajudar você que me segue aqui nas nossas redes sociais. Entrando aqui na descrição desse vídeo, você tem várias promoções exclusivas, e-books e treinamentos gratuitos. Mas hoje, entrando nesse link, você vai se inscrever no curso Supervisor e vai ganhar mais dois cursos. É isso mesmo! São três cursos, três certificados. Com isso, a empresa poderá usar os seus serviços como supervisor, inspetor, chefe de equipe, vigilante líder e muito mais. O seu currículo ficará imbatível. Então, entre no link que está na descrição desse vídeo e se inscreva agora antes que acabe. Agora, se você quer ser um profissional de sucesso na área de segurança privada, preste muita atenção. Toda empresa de segurança precisa de bons líderes. Toda empresa precisa de um vigilante líder, de um supervisor, um inspetor, alguém, um profissional com especialização em liderança. E pensando nisso, para fazer com que o seu currículo chame a atenção das empresas, eu estou colocando aqui abaixo desse vídeo uma promoção super especial, onde eu vou te dar 200 reais de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. É isso mesmo. Curso Liderança e Técnicas Operacionais com certificado e hoje ainda tem brever para te dar de bônus. É só você entrar no link que está aqui na descrição e aproveitar essa oportunidade. É a sua chance de ter no seu currículo um curso tão importante que faz a diferença para as empresas, porque as empresas precisam de vigilantes que elas possam contar para ser um líder, um chefe de equipe, liderar uma equipe de segurança. Então não perca essa oportunidade, o link... Tá aqui na descrição e essa promoção é exclusiva somente para você que está assistindo a esse vídeo. Fica. Outra grande novidade aqui no nosso canal que nós temos empresas parceiras que vão dar um desconto especial para você que é seguidor do nosso canal. Se você quer fazer curso de vigilante, extensão, reciclagem, posse de arma, tem vários serviços aqui embaixo tem um link das empresas parceiras do canal Vigilante QAP. E se você entrar lá e contratar algum serviço daquele, falar que você é inscrito aqui do no nosso canal, você vai ganhar um desconto super especial. E se você é empresário também, quer ser parceiro aqui do canal Vigilante QAP, lá também tem o nosso contato para você fazer contato com a gente aqui e ter sua empresa ali como empresa parceira, podendo dar desconto aí para área de segurança privada. É isso aí, espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Se você gostou desse vídeo, não deixe de dar o seu like, se inscreva aqui no nosso canal, pega o link desse vídeo, compartilhe nas redes sociais. Eu vou ficando por aqui. A você, eu deixo um forte abraço, fui! Até a próxima!